quando lhe pedes a tua esposa que te corte e coma o cabelo como Ronaldo Nazário, cara facherita, facherita. Que azeite, rapaz. É verdade. O que é isso? Não, mas amor, não tem nem cortar. Que azeite, mira, vem que não contou esse cabelinho. Mira, mas você é amarelo, mira meus três cabelos. Estilista, adiós Ronaldo Nazário, tipo. O que? Ronaldo Nazário depois do acidente. Era mais grande, creio. Es que se les ve mucha frente, pues amor. No, ya fue, ya, pues mi amor, tienes que volarlo. Ronaldo Nazario, pero ¿qué es esto, amor?